Mas tem que ter emoção nesse voo da Oceaner, né? Nunca vi uma cara sem ter emoção. Vou falar a verdade. A última vez eu fiquei 6 horas em Brasília. Não, a última vez foi os dois que eu tenho 10 horas para o pneu. É sexta-feira. Meu Deus. Mas eu acho que o que tá passando mal é ele que tá aí colocando cidade no jogo e ele quer ser atendido, que ele tá ruim, ó. Não sei porque ele tá com o que virar. Tá com dificuldade. É, ele tá no oxigênio. Ah, tá certo. Cadê a marca? Ah, tá sério? Ah, não. Não, aqueles lá não são. Aqueles dois, aquele que tá saindo lá agora é o. Papelão, hein, doutor? Não, nem lembro. Não? É, esse de verde é. É o que tava dormindo, do lado do que tava passando mal. Papelão, vai ter... hein, doutor? Olha o papelão que você faz. Aí o outro já tava lá, ainda bota mais dois. É, o nível é o que carregava a garrafa. De boné. Lá vem, não. É? Carregado é tal. Esse já não gosta. O Jazão que tava vendo, pô. É, o Jazão que tava ruim, né? Lá vem o outro. Pronto, deixa eu sair.